Olá, minhas delicinhas da internet. Meu nome é Marilyn Jenny e hoje eu vou falar sobre o suposto nude vazado de Donald Trump. Ficou curioso para saber como vai ser este vídeo? Então bora comigo que eu vou mostrar. E eu sempre deixo aqui embaixo, na inbox de informação, vários links, sendo que um deles é a Fórmula da Reconquista, onde você vai ter dicas incríveis de como reconquistar o grande amor da sua vida que por algum motivo você o perdeu. Vazou aí, supostamente, um nude de Trump, né? E todo mundo começou a falar, inclusive no Twitter, do tamanho do pênis dele. Depois ficou comprovado que na realidade era fake news, não era uma imagem aí verdadeira e original. A galera começou a atacar o Trump, né? De uma forma até desonesta, porque o que tem a ver o tamanho do pênis dele, né, com a questão política? Eu acho que se você... quer falar de algo que a pessoa faz e você discorda, você não deve usar atributos físicos, porque a gente não pode mudar quem a gente é, né? Tamanho de peito, tamanho de pênis, quer dizer, você até em tese pode mudar, mas não é algo que você mudaria assim tão fácil, e nem todo mundo quer mudar, essa que é a verdade. Quem assiste a tudo isso e é detentor aí de um pênis pequeno, acaba se sentindo também constrangido por tabela, né? Devido aí a todos os adjetivos que a galera usou para falar do Trump. É algo que a gente tem que questionar cada vez mais, porque acaba afetando muito o psicológico das pessoas, né? Claro que no caso do Trump, ele é uma figura pública, já deve estar acostumado aí com muita coisa, mas para quem não é, essa questão do pênis é uma questão bem delicada. É fato que o tamanho do pênis acaba sendo algo mais importante para os homens do que para as mulheres, né? As mulheres, elas não ficam tão encanadas com isso. Elas se preocupam com questões muito mais profundas quando ela conhece uma pessoa, né, como caráter, como honestidade. E uma mulher vai deixar de ficar com o cara porque ele tem pênis pequeno, a não ser que ele seja um escroto, né? Porque a gente sabe que existem várias formas aí de dar prazer. A gente acaba se concentrando muito na genitália e é um erro crasso isso, né? Porque nosso corpo todo, ele é erógeno. E ele pode te dar prazer. Outra questão a se levantar é que seu pênis pode ser maior do que você imagina. Quando você olha o seu pênis, você tá olhando de um ângulo que não é tão favorável. Você olha aqui de cima pra baixo, né? Às vezes, se a pessoa ainda tiver uma barriguinha, piora, né? Porque a visão dela vai ser prejudicada. O ideal é você ter um outro ângulo, né, e olhar, porque de cima para baixo complica a situação. E assim, geralmente tem muitas pessoas que têm como referência atores pornôs, né, que são caras extremamente bem dotados e que existe aí uma seletividade muito grande, né? Então, essa indústria, ela acaba pegando os caras com o maior... pênis que elas podem pegar. Então, assim, não é uma boa referência, sabe? A média do pênis brasileiro é de 14 centímetros. E um pênis, para ser considerado aí pequeno, ele tem que ter de 7 a 9 centímetros ereto. Então, a maior parte das pessoas não tem um pênis tão pequeno quanto elas pensam. Muito mais importante que o tamanho em si é o encaixe, né, do pênis com a vagina. E é algo que é muito negligenciado pelas pessoas, né? A vagina, ela tem aí entre 9,5 e 10 centímetros o canal vaginal, né, de profundidade. Ou seja, você não precisa de um pênis enorme para dar prazer para uma mulher. E o primeiro 1/3 da vagina é a parte onde ela tem mais prazer. Ou seja, um homem com um pênis aí de 14 centímetros, que é a média do pênis brasileiro, ele vai dar um super prazer para a mulher, né? Então a questão do encaixe também é muito importante. O pênis grande, muitas vezes, ele até machuca a mulher, né? É uma reclamação, é uma queixa constante delas. Então, você saber investir nas preliminares, saber fazer essa mulher sentir prazer e ter aquele encaixe é muito mais importante do que o tamanho do seu pênis. O maior problema do pênis pequeno, na realidade, não é o pênis em si, sim o dono do pênis. Porque ele acaba, muitas vezes, tendo complexos, tendo questionamentos, e ele acaba não vivendo o prazer
como ele deveria ser vivido, devido a todos essas frustrações, coisas que fantasmas que ele mesmo alimenta em relação ao pênis dele, e aí ele não acha que ele é capaz de satisfazer uma mulher. Entende? Então essa questão psicológica precisa ser tratada. Se você tem questões em relação a isso, procure um psicólogo, né? Porque é bom você falar, é bom você tratar essas questões, porque isso a longo prazo pode acabar até em uma separação, sabe? Porque a pessoa fica encanada. Tem alguns que entram até numa piração de que serão traídos por um cara de pênis maior, sabe? É muita loucura, então isso tem que ser conversado, tem que ser tratado. É de suma importância a gente entender que a trans em si é apenas uma das opções sexuais, né? A penetração em si. Então, é necessário que você trabalhe outras questões, sabe? Então, uma mulher, ela vai se sentir muito mais satisfeita se você investir fortemente nas preliminares, né? Sentir o que essa mulher gosta, sentir como que tá sendo o corpo dela, como o corpo dela tá falando, né? Porque você consegue sentir se a mulher tá curtindo as suas carícias. Então trabalhe na questão dos toques, no sexo oral, dialogue com a sua parceira, né? É muito importante isso, muito mais importante do que a penetração em si. A penetração em si é o grande finale, é a cereja do bolo. Mas antes existe toda uma intimidade, toda uma conectividade que você pode investir pra você ser bem sucedido aí nessa empreitada, né? Existem mulheres que ficam muitos e muitos anos com cara, até com pênis pequeno mesmo, esse que eu falei, de 7 centímetros, 8 centímetros. Por quê? Porque o cara aprendeu a compensar. E a forma que ele compensa depende muito da criatividade dele, não é mesmo? Nós temos dedos, temos boca, língua, temos todo o nosso corpo, que como eu falei, ele é todo erógeno. O maior órgão sexual do nosso corpo não é a nossa vagina, não é o nosso pênis, é o nosso cérebro. Você tem um cérebro, use isso ao teu favor. Seja uma pessoa estratégica, né? E outra, não fique encanado, cara. Tem gente que fica muito encanado com isso. Para, sinta o momento, esteja ali presente, dê o seu melhor. Enfim, não me encane com isso. E eu acho que não é legal a gente ficar falando das características físicas das pessoas, sabe? Principalmente algo tão íntimo assim. Às vezes eu vejo alguns comentários em relação ao corpo das pessoas, sabe? Eu fico extremamente constrangida com esse tipo de comentário, porque vocês têm que sempre argumentar no nível das ideias. Não tem que ofender a pessoa chamando ela de pinto pequeno ou de gorda. Enfim, não é legal isso, sabe? Não é legal. São atributos que a pessoa não pode mudar rapidamente. Você fala pra pessoa se ela tá com um zíper aberto, se ela tá com um alface no dente. Isso você pode falar, porque ela pode mudar rapidamente aquilo. Mas, pô, vai falar da pessoa que ela tem, sei lá, um peito caído, um peito pequeno, um peito grande. Não sei, isso são coisas que a gente não faz. Não faz. E você tem que repudiar esse tipo de atitude. Chamar a gente de pessoas de Peppa Pig, de gorda, isso pode causar uma depressão a longo prazo nas pessoas, elas podem se sentir mal e até culminar em suicídio. A gente fala tanto de saúde mental, a gente fala tanto aí pra um ajudar o outro, um não largar a mão do outro, um não sei o que, mas na hora de ficar tirando sarro, fazendo bullying virtual, a galera vai em peso pra fazer. Você não é obrigado a gostar de Donald Trump, de sua política, enfim. Mas atacar o tamanho do pênis do cara é algo desleal, sabe? Beira até o absurdo, porque
você perde a racionalidade, na minha opinião, sabe? Quando você vai para esse nível de atacar os atributos, as características físicas do sujeito. E você de casa, o que você achou dessa história de Donald Trump? Me deixa aqui embaixo nos comentários, porque eu quero saber. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar um gostei pra mim aqui embaixo. Isso é muito importante para o crescimento do meu canal aqui no YouTube. E tem aquele botão que eu sempre falo por aqui, inscrever-se. Por isso, um clique em você, já estará inscrito. Me siga lá nas redes sociais, eu vou ficar muito feliz de ter você comigo. Um beijão, mas um beijão bem grande nesse seu coração gigante. Fique na paz. E até a próxima. Tchau.